Bom, rapaziada, aqui é o seguinte. Esse aqui é o meu xodózinho. Gosto desse equipamento, é um dos equipamentos que eu mais gosto de jogar. E eu gosto de jogar com ele usando o porquinho. Esse amplificador, esse mini amplificador que a gente fabrica aí, certo? Então é o seguinte, quando eu vou jogar, por exemplo, um noturno, eu tenho um problema. Porque eu gosto do som que esse porquinho emite, só que eu tenho que usar a unidade tracer aqui na frente. Então acaba me incomodando um pouquinho e nós vamos corrigir isso agora. Acompanha aí nos shorts, certo? Nós vamos colocar tracer de roll-up nesse equipamento aqui. Vai ficar, eu vou poder jogar com o porquinho aqui. Vamos montar ele e vamos ver como é que fica. Acompanha aí.